Já de volta, queridas amigas, deixa eu me refazer da leitura, né? Disso aqui. Porque nova lei do direito autoral já custou 2 milhões de reais. Bom, tem que me abanar, né? A gente precisa se abanar, porque olha, não é. Olha, isso não é brinquedo, não. Não é brinquedo, não. Agora, deixa eu falar a minha opinião. Porque quem sentiu na pele, como eu senti durante esses últimos anos da minha carreira jornalística e de minha literatura aqui no Rio de Janeiro, sabe o que é, sabe, a falta de respeito do direito autoral, a falta do cumprimento da lei. Do cumprimento da lei. Porque veja a mesma coisa, ministra de Holanda. A senhora pediu para rever o projeto, ótimo. Agora, o que a senhora precisa saber, ou não sei se a senhora já sabe, mas eu gostaria de lhe informar. Veja bem, eu estou dando a minha contribuição aqui, por quem sentiu isso na pele. Tudo o que eu construí a minha vida inteira foi tudo copiado, plagiado à revelia. E outra coisa, no meu ponto de vista, no meu entender, mexer o quê na lei? Não tem nada que mexer na lei. A lei precisa só ser cumprida, ministra de Holanda. A lei só precisa ser cumprida, só isso, porque a lei não é cumprida. O que que adianta? Sabe, a senhora pegar novamente o projeto, olhar, verificar, lalali, lalala. E aí, se a senhora e se a presidente Dilma Rousseff não forem duras com os plagiários, a gente fica estaca zero, porque essa dinheirama que se gastou aqui, foi, no meu ponto de vista, isso aqui foi desnecessário. O que tem que se fazer, sabe, é fazer com que a lei seja cumprida, que a decisão do juiz seja cumprida, que a decisão do Ministério Público seja cumprida, porque nada disso é cumprido. A senhora está me entendendo? Então não adianta mexer na lei. A lei está na Constituição desde 1988, que o direito de mexer na obra pertence exclusivamente ao autor, que nenhum fragmento pode ser tirado, nenhum fragmento, quanto mais pegar uma obra inteira e produzir novelas, produzir música, produzir. E é o que está acontecendo no Brasil. Agora, como que eu lendo uma matéria dessa extraordinária, maravilhosa do jornal O Globo, né? E que tem que dar os parabéns, que o Globo é um jornal maravilhoso. E esse jornalista aqui maravilhoso, o André Miranda, que escreveu essa matéria maravilhosa, belíssima. Aí eu lhe pergunto, ministra. Ah, eu vou lhe dar minha opinião. A senhora aceite ou não? A senhora dá uma olhada, vê o que pode fazer. Agora, o que a senhora tem que garantir para nós, intelectuais, para mim não ficar aqui suando, sabe, porque eu fico irritada quando eu vejo que as coisas não funcionam nesse país. Porque o que acontece? O direito autoral começa pelos advogados. Os advogados, eles vão largando. Aí passa para um, passa para outro, passa para um, passa para outro. Há um cansaço danado. Aí uns dizem, ai, eu não quero infartar. Ai, não sei o que lá. Porque, sabe por quê, ministra? Sabe por quê, presidente Dilma Rousseff? Porque quem rouba o direito autoral no Brasil são pessoas que têm dinheiro. Aí o que acontece? Não acontece nada com eles. Porque aí o juiz, o Ministério Público, designa no procurador para ir lá buscar. Ninguém vai buscar nada. Porque ninguém vai. Ah, não, ele é famoso. Ah, não, ele é muito rico. Por quê? Porque essa baderna, vamos falar um adjetivo aqui bem chulo mesmo, sabe? Porque, pô, eu não vou ficar quieta com isso. Essa baderna no direito autoral aqui no Brasil, essa falta de respeito, de ética, de democracia, violando o direito autoral das pessoas, essa falta de ordem no progresso da nossa cultura. E isso, quem tem que dar essa ordem, ministra, é a senhora, como ministra da Cultura, né? É a Secretaria de Cultura.
é as instituições democráticas, é o Ministério Público, sabe? Porque o oficial de justiça, ele não obedece à lei. Porque o que adianta ter a lei? Olha, a lei, eu acho perfeita. Não tem que mudar nada. O que tem que mudar, sabe, ministra? É mandar buscar, é que se cumpra, só isso. Vamos cumprir a lei? Tá aqui, sabe? O juiz assinou, o promotor assinou, o desembargador assinou, lá, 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 tá tudo aqui, vai lá e cumpre-se a lei. Agora ninguém vai. E aí, o que acontece? O processo fica parado. Aí ele anda um pouquinho, daqui a pouco para. Aí prazo, e prazo, e prazo, e prazo, e prazo. E aí, quando não fazem tudo, para que vá. Quando não consegue, aí começa essa pouca vergonha. Essa pouca vergonha que está, sabe, ministra? Sabe, presidenta Dilma Rousseff? Está nas instituições democráticas desse país, sabe? Está lá, são esses profissionais que não acatam a ordem do promotor de justiça, a ordem do juiz. Isso é inaceitável, isso, sabe, isso não tem sentido uma coisa dessa, como pode isso? E aí como é que a senhora quer mexer, gastar isso aqui? Pra que gastar isso aqui? Pra que? Não dá em nada. Porque para mim, por exemplo, o que aconteceu com as minhas obras? Tudo foi copiado. Tudo. Tudo, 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 tudo. Eu tive um prejuízo, assim, emocional. Então, olha, esse nem se fala. E financeiro, então, nem pensar. Porque foi muito. Agora eu lhe pergunto. Por que que a justiça não buscou o meu direito, já que eu exerci a minha cidadania, eu fiz o que tinha que ser feito, a ordem e o progresso do Brasil, eu sou brasileira, a justiça é para todos, o direito autoral é inviolável, é anticonstitucional, é uma lei perfeita, a lei do direito autoral, ministra. Agora, a senhora tem que fiscalizar as instituições democráticas e fazer com que os oficiais de justiça tem que bater lá na casa do cantor famoso que foi lá e pegou tudo, lá no autor famoso que foi lá e copiou tudo. É isso que tem que fazer. Agora, esses autores que levam para dentro de grandes emissoras, obras plagiadas à revelia por eles, claro que essas emissoras não tem nada que ver com isso. Quem tem que responder por isso é esse autor que assinou a obra alheia. E foi o que aconteceu comigo. Sabe, ministra de Holanda, Ana de Holanda, sabe, a Dilma sabe disso, sabe, presidente Dilma Rousseff. Então, o que as senhoras devem fazer é determinar com que se cumpra a lei, só isso, mais nada, não tem que gastar mais nada, revisar esse projeto. Se tiver que melhorar, a senhora melhora, mas o mais importante é que se cumpra a lei, só isso. Porque a lei é bonita, é belíssima, agora tem que ser cumprida. Agora não é. A senhora conseguiu, a senhora está me entendendo o que eu estou falando? E outra coisa, tem muita gente que nem procura seus direitos porque sabe que não acontece nada. Não é que os profissionais da justiça estão trabalhando e vão lá e fazem. Mas e aí? O promotor diz, ó, vai lá e busca isso. Não vai, as diligências não são cumpridas, as ordens do juiz não são cumpridas. Por quê? Porque nós vivemos num país livre. E aí as pessoas, para manter a sua riqueza, para manter a sua, digamos assim, o seu mito dentro, o seu mitólogo dentro, ele quer manter a sua riqueza. E aí ele vai, ó, passando a mão, roubando sim o direito autoral de quem luta, de quem trabalha para manter a sua riqueza e assina. E aí a gente vai em busca de justiça e essa justiça não vem. Por que que essa justiça não vem? Porque a justiça impacta.
marca, porque o advogado tem medo. Tem medo. Ah, se eu continuar, minha carreira vai acabar. Ah, porque se eu continuar, não sei o que lá. Ah, eu tenho pena da senhora. Ah, você já imaginou um promotor de justiça dizer, olhar pra minha cara e dizer que tem pena de mim? Porque eu tô exercendo a democracia do país? Porque eu sou uma intelectual e eu quero o meu direito, eu quero o meu direito tem que ser respeitado, não pode ser violado. Que negócio é esse? As senhoras estão me entendendo, é, digníssima presidente do Brasil, Dilma Rousseff? A senhora tem que mandar buscar, sim, o que está errado. E eu fiz a sua campanha esperando muito na senhora, demais. E vou lhe cobrar aqui, até a senhora resolver. E eu sei que a senhora vai resolver, porque a senhora, entendeu? A senhora é valente como eu. Por isso que a senhora está aí na presidência da República, sabe? O presidente Lula não teve tempo, mas a senhora tem agora. Fazer com que a justiça vá lá e busque o que é meu de direito, que a lei determinou, sabe? Agora, e aí? Isso aqui, gastar esse dinheirão aqui, tem que gastar esse dinheirão aqui para os promotores ir lá buscar as coisas que a justiça determina, a busca e a apreensão. Não tem porque o fulano é famoso, porque o cara é rei. Que rei? Sabe? Não tem essa, não. Nós vivemos num país livre, mas não é para roubar o direito autoral de ninguém. E a lei do direito autoral tem que ser mais dura, tem que ser mais severa. Então, digníssima ministra Ana de Holanda, que Vossa Excelência tenha pulso firme junto com a presidenta da República, Dilma Rousseff.